Entra séria. Muito. Vamos lá. Apresentação da Chun Song Shan da China, André João. Guardem esse nome, pessoal, certamente vai estar nos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro. Apesar de pequenos erros na aterrissagem das acrobacias, uma série adorável, gostosa de se assistir. Acrobacias ligadas diretamente, mortais difíceis ligados diretamente. Olha aí a sequência acrobática, rondada um flick-flack. Tripla pirueta e meia, mortal para frente. Três piruetas e meia, vou repetir. Imortal para frente, seguido. Aí uma pirueta e meia, rondada um flick-flack. Tripla pirueta, bate mortal para frente, carpado. Que espetáculo.